início da procissão das ofertas. Exatamente, passamos assim ao momento da liturgia eucarística, precedida justamente pelas ofertas. E temos então, neste momento, aqueles que participam, que levam até o Santo Padre as oferendas. E destacamos a participação de um casal brasileiro, acompanhado de o Martinho Oliveira Rocha da Silva e Renata Falsetti Rocha, com a filha Olivia, de 2 anos, proveniente do Brasil. Tá, mas no momento nós temos um casal de Uganda. Assim, nesse preciso momento, sim. Destacamos, em todo caso, a participação deste casal. Agora sim, a família brasileira. Pequena Olivia, com seus pais, Martinho e Renata. Que ofereceram também incenso ao menino Jesus, Santo Padre agora, com incenso, ele rende homenagem a Jesus Cristo, incensando o altar, incensando também as ofertas. O diácono aposta incessado também.